Salve, salve pessoal, bem-vindos ao canal da GCT, a sua comunidade de suporte ao Grand Chase Classic. Meu nome é Devio e hoje vamos tratar sobre o primeiro rebalance de 2023 do Dio. Ele, assim como o Zero, foram um dos grandes protagonistas, onde tiveram grandes modificações que conseguiram tirar ele das piores posições das tier lists e subir ele para próximo da segunda classificação. Começando pela sua skill Destruição, teve um aumento de 8% no seu dano, passando de 339,91 para 367,10. É uma skill de 5 hits, onde todos os seus hits têm a mesma quantidade de dano. É uma skill bem interessante, muitas vezes você vai ver ela sendo usada no meta, mas pode ter situações que você prefira ainda skills com menos ou mais hits, de acordo com a necessidade. Agora passando para a skill Estocada nível 2. Ela teve um aumento de 10% do seu dano, passando de 342 para 376,20. Essa informação quer dizer a estocada que você só aperta e solta, sem buffs e afins, quarta barra e tal. O dano por hit é de 28,5 e passou a ser 31,35. Essa skill, se você utilizar todas as necessidades e todo o potencial dela, tem um dano bem expressivo próximo dos 658,35. Então é uma skill que vai consumir todas as suas barras de MP, porém vai te dar um ótimo retorno em dano direcional. Já passando para a skill Brilho Caótico nível 5, teve um aumento de 8% do seu dano, saindo de 320,42 para 346,05. Uma skill que você vai ver quase todas as vezes que você tenha como colocar ela na sua build, porque ela é bem versátil e com uma área muito boa de acerto. Então vale super a pena essa skill de terceira barra, tá aí no seu radar, que agora ela tá com um valor de dano bem mais competitivo. Agora passando para a skill Dano de Choque Fantasmagórico nível 1, com dano aumentado. Teve 8% de aumento de dano, saindo de 186,38 para 201,29. Essa skill é hit único, com uma boa hitbox e uma rápida animação para executar. Porém, o dano ainda está um pouquinho abaixo das suas irmãs de segunda skill dos outros personagens. Se colocasse aí de 5 a 10 pontos a mais nessa skill, realmente estaria bem sólido ali no meta. Mas você vai ter ainda o espaço dela para certas situações. Agora passando para a skill Empalar nível 5, teve 9% de aumento de dano, saindo de 186,38 para 203,15. É uma skill interessante, porém a animação dela é um pouco lenta para executar todos os golpes, e o dano ainda não é tão atrativo quanto outras skills de segunda barra. Então eu ainda acredito que precisaria pelo menos aí de 20 a 30 pontos para compensar a lentidão que a skill tem para se executar. Agora passando para Lança Perfurante nível 3, teve um aumento de 100% no seu dano, passando de 173,85 para 347,71. Agora sim, essa skill tem ali o seu espaço e pode realmente já ser aproveitada da maneira mais adequada. Porém, ainda não é tão fácil de você executar 100% desse dano em todas as situações, já que o inimigo precisa acompanhar a lança ou ter uma hitbox bem grande para receber todos os 21 hits. Agora falando da skill Aparar com Duração nível 2. Teve um aumento de 175% do seu dano, passando de 100,21 para 275,59. Essa skill pode ver alguma possibilidade de meta, sim, porque o dano é bem alto, em compensação ele demora muito tempo para conseguir causar todos os danos. Ao mesmo tempo, ela é um pouco difícil de você controlar onde você vai soltar o totem para ficar dando aquele dano. Entretanto, em certas situações que você consiga controlar a posição do monstro ou aonde você vai colocar o totem e que ele permaneça ali naquela situação parado, essa skill vai ver jogo sim. Então fique de olho nela, porque o dano dela tá quase o triplo de uma skill de uma barra de outros personagens. Então fique aí com essa skill no radar, que ela pode ser útil principalmente na Torre das Ilusões no 15º andar, na Missão do Vazio, entre outras que você consiga fazer essa coordenação entre os dois. Agora passando para a Lança Diabólica com Poder Aumentado nível 2, ela teve um aumento de 11,70% do seu dano, saindo de 119,48 para 133,46. Ela é uma skill com apenas 3 hits, que é relativamente fácil de você acertar. Porém, ainda está muito aquém o dano dessa skill,
visto que suas irmãs segunda barra precisariam estar ali próximos de 210 pontos de dano. Então, eu acho que vai receber um novo aumento de dano nessa skill para tentar chegar mais próximo de outras irmãs de segunda barra. Agora passando para a skill Giro Audaz nível 5, ela teve um aumento de 80% no seu dano, saindo de 72,10 para 129,78. É uma skill bem complicada de você conseguir executar 100% do seu dano, e eu duvido muito que qualquer melhoria que não seja a alteração da animação venha trazer ela para o método PvE. Então, não vale muito a pena aí o que a gente pode fazer neste momento. Agora falando da skill Distância nível 5, ela teve uma melhoria na sua hitbox apenas e não teve um aumento de dano, mas ficou mais simples de você executá-lo. Enquanto isso, na skill Esquife de Ossos nível 3, teve um aumento de 19% do seu dano, saindo de 278,12 para 330,96. Essa skill sempre está alocada ali no meta e é bem interessante porque o dano dela é bem condizente ali com a quantidade de MP que você gasta e a área de acerto que você tem. Então, ela é uma skill que sempre vai estar aí alocada no nosso meta. Agora passando para a skill Esfera das Trevas, teve um aumento no seu dano de 4,46%, saindo de 327,28 para 341,88. Uma skill que sempre teve no meta do Dio desde o antigo GC e vai continuar aí no meta, até com um dano um pouco superior às suas irmãs de terceira skill de outros personagens. Porém, é incompreensível que esse dano é por conta da quantidade alta de hits que ela tem para executar a totalidade. Agora passando para Fenda Profunda nível 5, Pecado Maligno nível 2. Teve algumas modificações, em específico quando você tá com 3 bolinhas, né? 3 ativações ali daquela passiva. A mais expressiva foi o aumento de 80,87% do seu dano, saindo de 344,61 para 623,30. Uma skill que era interessante, mas não dava muito jogo, passou a ser agora uma skill muito forte, principalmente para mapas onde você tem um boss grande, como Cronos, Mapa do Vazio, entre outros, que você consegue ir arrastando aquele dano e causando o máximo da sua proporção possível. Em compensação, a Fenda Profunda nível 5 sem o buff também teve um acréscimozinho ali de 100% na sua versão com uma bola e 3 bolas causando 12%. A diferença ficou meio mínima, ela não vale a pena se você não buffa ela até o Fenda Profunda nível 5 com Pecado Maligno nível 2. Então, é uma skill que meio que é tudo num conjunto só. Então, se você for pegar essa habilidade, coloque ela no máximo para valer a pena o uso. Agora, indo para os finalmente, a skill Garra Demoníaca nível 3 teve um aumento de 25% do seu dano. Essa skill saiu de 143,40 para 179,25. Uma skill de hit único, bem interessante, porém, o dano ainda está muito abaixo das suas irmãs de segunda barra. No mínimo, ela deveria ganhar entre 40 e 50 pontos para valer a pena estar no nosso meta. E por último, a skill Estrela da Morte nível 3 teve um aumento de 39,38% do seu dano, saindo de 132,79 para 185,9. Essa skill tem uma hitbox um pouco maior do que deveria, logo ela tem um dano um pouco maior para compensar essa dificuldade de acerto para uma skill de primeira barra. Então eu acho que ela vai ainda estar no meta, causando bons danos, principalmente em monstros de tamanho médio. Mas em monstros de tamanho pequeno, talvez você opte por outra skill se você for passar por isso nessa missão. Ela também tem muitos hits, então pode ser um complicador. A minha conclusão sobre o Dio é: grandes mudanças foram aplicadas nele, e com certeza era um personagem que estava já alçando voos, saindo ali da Tier 4, Tier 3, para tentar ali se manter na Tier 3. E depois desse meta, ele conseguiu ter um ganho de dano e um ganho de mecânicas, principalmente no early game, né, na primeira e na segunda classe, e fez com que ele se tornasse ali, com certeza, um sólido Tier 2, assim como aconteceu com o nosso amigo Zero, o outro AP que teve bom destaque nesse primeiro rebalanceamento de 2023. Mas e aí, pessoal? O que você acha? Então é isso, pessoal. Escreva aqui embaixo a palavra Dio para eu saber que você acompanhou o nosso material até o final. Um forte abraço e até a próxima!